Nox App Player é a melhor opção de jogos Android no seu computador ou notebook. Compatível com AMD ou Intel, Mac e Windows, tem uma resposta rápida, resolução 4K, conhece controles, gerencia janelas e tem uma infinidade de jogos. Você pode usar o Nox como ambiente de trabalho com todas as ferramentas que precisar. Só para resumir, com o Nox você tem toda a praticidade e leveza do Android somado a uma excelente performance em jogos. O Nox não te deixa na mão.